do canal Meu Game Antigo, beleza com vocês? Olha só o que apareceu aqui no canal hoje, hein? Um Intellivision da Mattel Electronics, console bastante antigo aí, da época do Atari, inclusive concorrente do Atari, porém eles eram concorrentes porque eram da mesma época, mas o Intellivision é bem superior ao Atari, tanto em gráfico como em jogabilidade. O controle é diferente e tal. Ele tem um mecanismo aqui bem legal mesmo, tá? E esse console aqui, ó, é do nosso amigo Wesley. Ele entrou em contato com a gente e perguntou: ah, eu tenho um Intellivision aqui que não tá ligando, tal. Tá? O sintoma dele é ele não liga, tá? Então, inclusive, eu já dei uma testadinha aqui. Esse botão aqui, ó, liga e desliga, ele tá bem, bem duro, assim, rígido de movimentar, dá até medo de quebrar quando você movimenta ele ali. E também, por mais que você consiga movimentar por um aqui, ele não dá sinal de vida. Então, vamos dar uma olhada ali, ver o que que tem. Espero que seja alguma coisa na fonte dele, né? Ele tem uma fonte diferente, meio diferente aí, que eu vou mostrar para vocês aí. Bem, o console todo é diferente, né? Olha o cartucho dele aqui, ó. O cartucho dele é bem parecido com o do Atari. É um pouquinho menor, assim, de tamanho, tá? Mas o chip lá dentro é muito parecido. E ele encaixa na lateral aqui, galera. Olha só que engraçado que ele tem uma conexão de cartucho aqui, ó. Ele encaixa assim, ó. Ó. E ele fica aqui com a label do cartucho para cima para você ler que jogo que é. Então ele encaixa na lateral aqui, bem diferente. E os controles são embutidos, tá? Ó, é tipo um fio de telefone aqui, ó. Daqueles enrolado, né? Tipo moça, molinha. E ele aqui é oco atrás, assim, ó. E ele tem um teclado, galera. É uma coisa bem doidona, ó. Tem um teclado aqui. Por quê? Porque cada jogo que você tinha no Intellivision, ele vinha com, se eu não me engano, ele vinha com um layer aqui, ó. Pra você colocar aqui, pra você saber que tecla fazia a função do jogo. E aqui é o direcional dele, ó. Ele é um círculo, só que ele afunda pras direções aqui, ó. Tá? Uma coisa ou outra aqui, ó. Então é bem engraçado, os controles são embutidos. Colocar eles de novo aqui, ó, que eu tenho que virar ele agora para poder abrir, né? Vou colocar ele aqui. Pera aí, esse aqui eu acho que tem que pôr embaixo. Eu nunca me dou. Aqui, esse aqui tá ao contrário, né? Assim, ó. Eu confesso. Não, é assim mesmo. Confesso que eu não me dou muito bem com esses controles aqui, porque nunca cabe aqui. Vamos virar ele aqui. Ele é simples de abrir, tá? Parafusos Phillips. Tem um aqui. Um, dois, três. Aqui não é. Quatro, cinco, seis, tá? Ele é nacional, tá? É 110 volts. Então, espero que não tenham ligado ele numa rede diferente. Vou abrir aqui com a minha chave porque esses parafusos aqui eles estão meio fundo. É ruim de abrir. A minha parafusadeira não chega lá. Pegar aqui um potinho, senão vai começar a cair parafuso aqui e vai complicar a gente. Comenta aí quem teve um Intellivision aí, galera. Ou tem, né? Às vezes o cara tem ainda, meu. Intellivision da Mattel. Aqui, se eu não me engano, no Brasil foi comercializado uma tal de Digivision. Não me lembro agora. Mas não era Mattel, era É tipo Polivox e Atari, entendeu? Não tinha. A Intellivision, a Mattel não tinha aqui no Brasil, então um outro fabricante pegou essa carona aqui e começou a vender esse console aqui dentro. Só que eu confesso que quando criança, que eu ganhei o meu Atari, que eu tinha Atari, conhecia Atari não, Dacta, né? Eu confesso que eu nunca ouvi falar desse videogame aqui. Nem eu, nem os meus amigos que eu tinha amizade. Assim, ninguém tinha esse videogame, a gente nem conhecia. Não me lembro de ter visto propaganda na TV. Fui conhecer ele depois de velho. Vamos virar ele aqui. Vai cair todos os parafusos aqui, ó. Cadê os outros? 4, 5, 6. Beleza. Agora vamos abrir ele aqui. Tomar cuidado com os controles, né? Aqui, nossa. Tem um pouquinho de poeira. Aqui, ó, os controles eles saem nesse buraco. Aqui, ó. Opa. Caiu aqui o botão de on-off. O reset ele é preso aqui na carcaça. O on off ele saiu. Ó, o
Causador de estar tá duro para mexer, essa chave liga e desliga aqui, ó, ela tá meio emperrada. Mas olha só quanta poeira tem, cara. Olha isso. Tá grosso de poeira. Vamos ter que desmontar ele todo aqui pra gente dar uma geralzinha. Inclusive, eu vou pegar mais potinhos aqui que nós temos mais parafusos para tirar. Agora dá pra ir com a parafuseira. Parafusadeira. Nós temos aqui essa parte do meio, que é só um apoio para os controles, né? É o acabamento para não aparecer a placa, mas é onde você coloca os controles. Esse aqui, ó, uma vez eu abri um americano e ele tinha a fonte separada aqui assim, ó, mais ou menos nessa região aqui, ó. Esse aqui não tem. Olha o tamanho do transformador dele, galera. Olha, isso que é transformador, hein? Vamos ver aqui como é que nós vamos tirar. Essa plaquinha aqui, ó, se eu não me engano, é a de transcoder. Para transformar aqui a saída dele de NTSC para PAL-M. É um videogame americano para funcionar na TV aqui no Brasil. Tinha que transcodificar. Ó, aqui, ó, eu vou já colocar um outro pote, que aqui esses dois parafusos aqui são um pouquinho diferentes, parece. Essa plaquinha aqui de transcodificação. Tem até um acabamento, uma espécie de um papelão embaixo aqui, ó, que é para não fechar curto com a placa de baixo aqui. Ai, cara, eu adoro quando o parafuso ele emperra aqui, não sai. Mas tem que ir forçando aqui com a parte de baixo dele aqui, ó, para ele sair, ó, beleza? Aqui, ó. Então eu vou colocar junto com esse acabamento. Beleza, vamos ver se tem mais alguma coisa prendendo. Acho que agora não. Acho que agora ele sai. Eu tenho aqui o conector da fonte. Deixa eu ver se ele. Ah, ele tem o RF aqui, ó. O RF ele é só destacado. É uma boa, né? Porque se caso der pau no controle do RE, no cabo do RF, você consegue trocar. Ó, esse aqui, galera, ele tem a fonte embutida na placa. Mas. Ó, aqui, ó, o controle aqui, ó, frente do meu videogame tá pra cá. Então, quando você vira a placa, que ela fica de ponta cabeça. Ó, o controle do lado de cá, com a placa virada, fica pro mesmo lado dele, ó. Tá vendo? Vou soltar aqui, ó, pra gente ter mais liberdade aqui, pra gente ver a placa. E aqui o conector da fonte. O conector da fonte não tem muito segredo. Mas assim, ó, o amarelo é o power right aqui, ó. O amarelo. Beleza? Então, olha só, olha isso aqui, ó. Deixa eu até pegar uma. Olha aqui, beleza? Parece um algodãozinho sujo. Tem que dar uma boa limpada nesse videogame aqui, que isso daqui, ó, eu acho que é daquela plaquinha de transcoder que tá aqui, ó, que é para deixar um espaço entre ela e essa placa aqui, ó. Tinha caído na hora que eu desparafusei. Galera, assim, ó, só por via das dúvidas, eu quero testar aqui uma coisa. Antes de mexer na placa aqui, eu quero testar aqui a continuidade dessa chave. Essa chave aqui é uma chave bem complexa, tá? Ela tem vários contatos aqui, ó. Vou tirá-la daqui para ver se não é ela o problema, porque ela tá tão rígida que às vezes pode ser ela o causador aqui da. Olha só, ela parece aquelas chaves ó, tem até um pretinho aqui, uma oxidação aqui. Aquelas chaves de. Como é que eu posso dizer? De seleção, de tensão, né? 110, 220. Se bem que aqui eu tenho quantos fios? Três, eu tenho um monte de fio aqui, galera. Só que eu tenho dois aqui. Ah, eu tenho. Olha só a complexidade dela. Ela tem 9 terminais. É uma loucura mesmo. Mas vamos ver assim, ó. Deixa eu pegar aqui o multímetro. Vou deixar aqui, ó. Ele não vai aparecer para vocês, mas vai dar para a gente escutar aqui. Vou deixar ele aqui na escala de continuidade. Tá vendo? Deixa eu ver aqui, ó. Vamos medir a continuidade dessa chave aqui para ver se tá ok. Ó, aqui tá ok. E para cá não, beleza, porque ele tá fechado para aquele lado mesmo. Aí aqui não vai estar tá porque ele tá do outro lado.
Aqui, ok. Aqui não. Tá. Agora eu vou virar aqui. Como se estivesse ligando. Ó, não tá passando, ó. Ah, não, passou. Só que tá com uma dificuldade. Tá vendo? Agora passou. Beleza. Vamos ver aqui. Passou também. Bem. Podemos testar também aqui a saída de energia. Mas antes de fazer isso, eu tenho que ver o. Como é que eu posso dizer aqui o. O esquemário dele para ver quem que é quem aqui nessa pinagem aqui, porque se não me engano, acho que ele tem três tipos de tensão aqui. Eu só quero mostrar para vocês aqui a placa dele. Olha só por que ele era considerado, não, né? Todo mundo que via esse console aqui e jogava já achava isso, mas que ele era mais potente que o Atari. Olha quantos circuitos integrados ele tem aqui. Ele parece o Odyssey. Que na minha opinião, o Odyssey também, eu acho que tem um gráfico superior. Porém, não teve tantos jogos assim. Que nem o Intellivision também, acho que não tem tantos jogos assim que nem o Atari. Olha, tem um, dois, três, quatro, cinco, seis desses maiores, né? 40 pinos. E depois tem esses intermediários aqui, ó. Tem mais cinco desses intermediários aqui. O Atari, ele tem aqueles três principais e ainda algumas versões tem mais um e outras não tem. E olha o tamanho desses capacitores aqui, ó. Olha só. Vamos medir eles, galera. Eles são ainda do axial aqui, ó. Que são. É um em cada ponta aqui, ó. Esses aqui não existem mais. Esses axial aqui é muito raro achar. Se achar é antigo. E se tá antigo é porque esses capacitores eletrolíticos eles têm, digamos assim, validade, tá, galera? Não adianta você pegar. Não, eu comprei um da época e tal. Mas provavelmente já tá. Já era. Vamos dar uma olhada, ver como é que eles estão aqui, ó. Esse grandão aqui, ó. Se não me engano, é um de 82. Olha que ele tá virado aqui, ó. Não, esse aqui na verdade é de 10 mil microfaraday por 16 volts. E o outro aqui, que acho que é de 80 e pouco, só que ele tá virado aqui, ó. Não, o outro aqui é de 2.200. Tinha um de 82 também, na outra fonte tinha. Deixa eu ver se não é esse pequeno aqui. Esse aqui é um de 100. Mas esse aqui é um de 10 mil micro, galera. Coisa louco, hein? 10 mil micro. Vamos ver aqui. Calibradinho, beleza. Vamos medir o bichinho. Ó, tá perfeito, hein? Tá perfeito esse capacitor aqui. Esse outro aqui. Tá bom também. Agora tem que ser só por baixo da placa. Ele tem poucos capacitores eletrolíticos, tá? Tem esse aqui por cima aqui, ó. Esse aqui é de quanto? Esse aqui não dá pra ver. 4,7. Esse aqui é um de 4,7. Opa, tá bom também. Esse aqui não é. Esse aqui, ó. Esse aqui é um de 10. Tá bom também. E esse aqui também é um de 10. Tá bom. Tá bom também. Então, os capacitores aqui, no seu geral, aqui tá tudo bom. Aqui da plaquinha de transcoder tem só um aqui, ó. Que é um pequenininho. Ó, esse aqui também tá bom. Capacitores eletrolíticos todos bons, nem vamos mexer neles, tá? Só vamos dar uma limpada nessa placa e vamos ver o porquê que não tá passando a corrente aqui, né? A corrente não, atenção, eu sempre, apesar de trabalhar com isso há tanto tempo, eu sempre troco aqui corrente com tensão, corrente com tensão. É meio doido o negócio aqui. Eu vou dar uma pausa no vídeo aqui, vou pegar o esquemário dele. E volto para a gente conferir essa entrada de energia aqui. Eu vou ligar ela na tomada e nós vamos medir aqui, ó, para ver o que que tá passando, beleza? 2.000 anos depois. E aí, galera, voltando aqui com o nosso Intellivision, achei já o que eu preciso. Aqui, ó, tem um esquema aqui do trafo do Intellivision. Então, aqui é o seguinte, ó, entra a tensão aqui, tensão de 110 volts. E sai três tensões, tá? Sendo duas iguais e uma diferente. Vou mostrar aqui, ó. Dar um zoom aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver aqui, ó. Aqui tá esse conector aqui, ó. Então, aqui fala pino 1 verde escuro. Pino 2 pode ser um verde claro ou verde escuro, tá certo? Dois verde escuro aqui. O pino 3, verde listrado de amarelo. Só que aqui, ó. Ah, ele tem uma listragem amarela aqui, ó. Pino 4, azul escuro.
não é escuro, mas tá azul, e o pino 5 amarelo. Então beleza, tá tudo aqui. Aqui é o seguinte, aí tem que fazer uma combinação aqui, ó, pra gente testar os pinos aqui, pra gente testar as tensões. Então, pinos 4 e 5 tem que ficar entre 15,3 e 18,7. Pinos 1 e 3, 7,6 e 9,4. Pinos 2 e 3, 7,6 e 9,4. São três secundários, e tem um primário e três secundários. Então, isso tudo corrente alternada, tá? Porque ela é retificada aqui na placa. Aqui na placa, aqui, ó, tem os diodos retificadores aqui, ó. Eles fazem essa retificação para deixar daí, por exemplo, corrente contínua, beleza? Então vamos voltar aqui, vamos ligar. Eu vou ligar aqui, ó. Aqui é o ligar. Deixa eu ver, cadê a carcaça dele? Porque assim é desligado, assim é ligado, tá? Deixa eu ver aqui se tá. Se é assim mesmo. É isso aí. O ligado é pro meu lado direito aqui, ó. Então eu vou ligar ele na tomada. Vou pegar aqui o fio dele. Vou ligar na tomada e agora começar a fazer essas medições aí, tá? Corrente alternada, hein, galera? Corrente não. Tensão alternada, tá? Porque não é retificado ainda. Então eu vou ligar aqui, ó. Liguei. Então já temos energia aqui no nosso trafo, se ele estiver funcionando. E só que assim, ó, a corrente só vem para esse conector aqui, ó, depois que passar por aqui. Beleza? Vamos medir aqui então, pino 4 e 5. 4 e 5 tem que dar 15,3 e 18,7. Só que é o seguinte, deixa eu desligar aqui, ó. Eu vou ter que pegar minha terceira mão aqui, porque eu preciso segurar esse conector aqui, ó, senão vai dar problema. Deixa eu aumentar aqui a altura dele. Assim, deixar ele assim, ó. Aí beleza. Daqui fica mais fácil de eu ficar espetando aqui, ó. Entendeu? Vamos ligar aqui, ó. Pá. Então 4 e 5 tem que dar entre 15,3 e 18,7. Olha lá, ó. 18,8. Beleza. Pinos 1 e 3 tem que dar entre 7,6 e 9,4. Então é o 1 e o 3. Olha lá, 9,4 certinho. E o 2 e o 3 tem que dar também a mesma coisa. Ó. Olha aqui o 2 e o 3 aqui, ó. Quanto que tá dando? Tá dando 3,3, galera. Achamos um problema. Agora vamos ver se esse problema tá aqui ou se tá aqui. Deixa eu desligar aqui que eu não tô a fim de tomar choque. Então, o 2 e o 3, ele é um desses verde escuro aqui. E o verde claro com amarelo. Só que assim, eu tenho que ver quem que é quem aqui agora. Então, agora eu vou colocar aqui na continuidade. Vou desligar a chave aqui, ó, para ele não me dar uma falsa continuidade aqui. E vou ver aqui quem que é quem aqui, ó. O pino. Eu tenho que descobrir quem que é esse verde escuro aqui, ó. Então, deixa eu ver onde que tem verde escuro ligado aqui. Aqui é só azul. Desse lado aqui eu tenho um aqui, ó. Deixa eu ver se é esse cara aqui. Não, não é esse. Então é um desses que tá no meio aqui, ó. É esse aqui, ó. Então é esse cara aqui. Ele tem que fechar com esse cara aqui, ó, porque quando eu ligo para cá, ele tem que fechar para cá, ó, e ele não liga, ó. Se eu mexer aqui um pouquinho, ó, ele liga, ó, porque essa chave aqui ele deve estar com mau contato. Vamos ver agora, ó, aqui tá ligado, beleza? Cadê o meu suporte? Aqui. Vamos ver agora então. Então faltou o último aqui, 2 e 3. Vou desligar aqui o meu filtro, vou plugar. Vamos mudar aqui, corrente alternada, 200 volts para a gente não ficar muito no limite. E boa.
E agora sim, 2 e 3. Ó, tá vendo que hora ele dá, hora ele não dá? Coisa maluca. Ó, hora dá, hora não dá. Então, eu acho que o nosso problema tá nessa chave aqui, ó. O que que eu vou fazer? Eu vou identificar agora. Vou identificar os fios. Vou identificar os fios. Vou dessoldar todos eles aqui dessa chave e vou dar uma limpada nela, tá? Eu não vou abrir ela porque essa aqui é filha única de mãe solteira, tá? Então eu não vou abrir ela porque se eu abrir e ela der algum problema, não tenho como recuperar. Então eu vou dar uma limpa, vou deixar ela de molho no vinagre, tá? Porque o vinagre tira a oxidação que tiver nela por dentro e tal. Depois a gente dá um banho de álcool e daí a gente vem ver, depois dá uma desengripada nela, joga aqui um pouquinho de desengripante para ela correr melhor aqui, e daí a gente vai testar. Beleza, galera? Então agora eu vou tirando umas fotos aqui do processo, explicando também o que eu estou fazendo, e no final a gente volta para testar esse belo Intellivision na televisão. Beleza? Bem, tá aí o nosso Intellivision aberto. A gente vai começar mexendo aqui na parte de energia, que é onde está o problema. Aí a nossa chave. Ela é uma chave HH de 9 terminais. É muito difícil encontrar essa chave por aí, né? E aqui está o nosso transformador também. Se esse transformador pifar, você não consegue achar ele em lugar nenhum, né? Ele tem três secundários dentro dele. Um pouco do detalhe da placa aqui. Tem bastante circuito integrado, né? Tá bastante suja por baixo. Que na verdade essa parte de baixo é a parte de cima dele, porque ela fica de ponta cabeça no console, por isso que pega tanta poeira desse jeito aí, ó. Então a gente vai dar uma limpada nisso daí, pelo menos, para ficar uma coisa mais apresentável, né? E não causar nenhum problema de oxidação aí. Olha só quanta poeira que tem, né, pela idade do console. Então a chave eu vou deixar ela de molho no vinagre, né? Vinagre é um tipo de ácido, então ele vai dissolver aquela oxidação ali. E agora eu fiz alguns testes aqui com o trafo, então substituí ele por um chicotinho ali, ele funcionou, então o problema é nosso cabo aqui, ó. Então vamos trocar o cabo, tá? No resto do console a gente vai limpar a placa, não vamos mexer em nada, tá tudo funcionando perfeitamente. Então só vamos dar um banho de álcool ali, ó, só para tirar essa parte tanto da poeira, tem um pouquinho de umidade também, só para dar uma secada nela, né? E aí, ó, a placa fica dessa forma aí, ó, limpinha, perfeita, ó, galera, olhando no detalhe aqui, ó, como fica bacana aí, ó, a placa do console fica bem limpa. Então agora a gente pode montar de novo, tá? Tanto aqui, ó, a carcaça também passou por uma limpeza, tinha muita poeira e tal, não deu só para dar uma pincelada, eu tive que lavar, tá, galera? Então, montando aqui o trafo, passando ali o cabo novo já ligado, aí, ó, foi feita ali uma emenda com termorretrátil certinho, prendi ali num dos postes para não soltar o cabo. E aqui tá a nossa chave, depois de limpa e lubrificada, foi recolocada e ela está funcionando perfeitamente agora. Um detalhe dos controles, eu fiz um pré-teste aqui, eles estão com problema, então eu vou fazer aqui um reparo rápido, tá? Os controles, eles são de película multicamada, então eles são bem peculiares e difíceis de consertar, tá? Precisaria de ter aí uma tinta condutiva para fazer o reparo de uma maneira mais duradoura, digamos assim. Mas eu só fiz uma limpeza, eles voltaram a funcionar. Então segue o baile aí, tá tudo certo. Então, montando agora o console de novo, plugando os controles, colocando esse acabamento no meio ali, fechando o console, pronto para a gente testar lá na TV. E aí, galera, voltando aqui com o nosso Intellivision, né? Ele tá aqui funcionando perfeitamente. Podem ver, tá ligado no RF, hein, galera? Olha só que imagem espetacular desse console ligado no RF. E qual que era o defeito dele? Dois causadores do defeito dele. Um, o cabo de energia estava com mau contato, hora funcionava, hora não funcionava. E outra, a chave liga e desliga também, tá? Essa que vai aqui atrás desse botãozinho aqui, ó. Porém, o cabo, beleza, eu troquei ele, né? Peguei um novo aqui, coloquei. Só que a chave, eu até procurei aqui nas lojas de eletrônica aqui de Curitiba e tal, procurei na internet, é complicado achar esse tipo de chave porque existe uma infinidade de chaves por aí. É uma chave HH essa,
que ele usa ali, só que ela é toda diferente, tem um apoio diferente, são 9 terminais. O botão dela ali, a haste é comprida para dar altura e tal. Então é uma coisa muito específica do console, né, do aparelho. Então não tinha para achar, então eu resolvi recuperar ela e ela tá funcionando agora. Ficou mais macia para ligar, né? Ela tava bem dura ali e tal, enroscando bastante, e beleza, ela funcionou também. Tá aí o nosso console funcionando. Porém, nos meus primeiros testes, depois que ele funcionou, eu fui ver os controles e os dois estavam com problema de mau contato, não tava funcionando uma tecla ou outra, né? Vai ver o controle aqui, ó. Ele é um controle numérico com um D-pad embaixo aqui, ó, um pad embaixo aqui, ó. E nesse jogo aqui em específico, você consegue testar os números ali, tá? Eu não sei jogar esse jogo, mas eu vou mostrar para vocês como é que eu fiz para testar o controle, sendo que eu só tenho esse jogo aqui desse console aqui. O dono dele mandou com esse jogo aí, tá? O Intellivision, ele tem uma particularidade que você tem que colocar uma máscara, né? Chamam de inlay, mas é uma máscara na frente aqui desses pads aqui, ó, desses números aqui, que de cada jogo tem uma máscara diferente, tá? Que faz ali as funções do jogo, beleza? Esse Blackjack Poker eu não sei jogar, então eu vou mostrar para vocês testando os controles, tá? Então, aqui, ó, por exemplo, aqui do Player 1, a gente aperta o Enter aqui, ó, ele abre a, digamos assim, a mesa de carteado, né? E aqui, ó, se eu apertar aqui os botões aqui, ó, ele coloca ali, ó, 1, 2, 3, 4, até 4 números eu consigo colocar ali. Aí eu aperto o Enter, ele vai para o Player 2. Se eu não me engano, dá para jogar de um também, mas eu não sei como é que faz isso. Então, eu vou testar aqui com o Player 2 também, aqui para vocês. Então, aqui, ó, nós vamos colocar aqui, ó, também a mesma coisa aqui, ó, 1, o 2, o 3 e o 4, beleza? Foi assim que eu fui testando. Depois eu resetava o jogo e ia lá 5, 6, 7, 8, até chegar no 9 e no 0 para testar isso. Se eu der o Enter aqui, ó, e apertar aqui do lado aqui, ó, ou apertar o Enter de novo, um, se não me engano, ó, ele vai jogar as cartas ali, ó. Ó, que engraçado. Só que assim, eu não sei jogar esse jogo, então eu vou ficar devendo para vocês como é que é a funcionalidade do jogo. Ó, tá até no mudo aqui, ó, deixa eu tirar do mudo. Eu não sei se ele tem alguma musiquinha. Vamos dar um Enter aqui, ó. Vamos ver se ele joga outras. Ó, ele faz um barulhinho ali, ó. Vamos de novo, acho que agora é com o Player 2, né? Ó. Viu só? E assim vai indo, ó. Ele vai dar outra carta, ó. Ó, ele tá com som. Vou dar um Enter aqui também. Aí, ó. Agora vai a mesa. O cara ficou brabo, acho que nós estamos ganhando dele. Tá vendo ali a expressão do bonequinho? Aqui assim, ó. Esse bonequinho aqui, ó, ele faz uma expressão dependendo da jogada. Se você ganha, se você estiver ganhando, ele faz uma careta ali, sabe? Agora é ele que joga, ó, tá vendo? Agora ele ficou brabo de novo, ó. Vamos lá, aperta aqui. Acho que é mais uma carta, só que ele joga, daí termina. Olha lá, ó. Aí ele de novo. Acho que agora ele vira essa última carta ali, sei lá. Dá para apertar os outros botões aqui, aparecem os outros números ali, mas eu não sei jogar, então nem vou perder tempo com isso daí. Olha lá. Olha quem ganhou. Foi o Player 2 aqui, ganhou. Aqui o W de Winner aqui, ó. O Player 2 ganhou. Beleza, então, galera. Então eu não vou prosseguir porque eu não sei jogar esse jogo. A gente não vai acabar saindo do lugar aqui, tá? É só para mostrar para vocês que o console teve conserto e tá funcionando perfeitamente. Beleza? Então eu vou deixar aqui o número do meu WhatsApp comercial, quem tiver interesse em entrar em contato, para mandar um alô, tirar alguma dúvida ou esclarecer como é que é o procedimento de mandar consoles para manutenção. Escreve um texto lá ou manda um áudio que eu respondo depois, tá, galera? Só não liguem que eu não consigo atender vocês na hora, tá? E também quero agradecer a você que assistiu esse vídeo até aqui, o meu muito obrigado, né? E pedir, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, galera. É muito importante a sua inscrição e também o seu comentário. O seu comentário também é de grande valor aqui para a gente crescer na visualização. O YouTube, ele entende que daí o canal tem conteúdo interessante e espalha isso para mais gente. Beleza? Então, galera, e também faz tempo que eu não falo, mas só para lembrar, nós temos a nossa página lá no Facebook.
Os vídeos que a gente posta aqui são postados lá também, só que lá de vez em quando aparece alguma foto diferente. Então, se você puder seguir a página no Facebook, eu também fico bastante agradecido. Beleza, galera? Valeu, então, muito obrigado pela companhia e até a próxima.